Legislatura. A presidência solicita que o deputado Betinho Pinto Coelho e o deputado Gustavo Santana façam seu registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta e a receber, discutir e votar proposições da Comissão. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da Comissão. Sobre a mesa. Requerimentos dos deputados Coronel Henrique, deputado Betim Pinto Coelho e deputado Gustavo Santana. Os deputados que subscrevem requerem sejam informados ao presidente desta Casa os temas a serem enfatizados na prestação de informações sobre a gestão relativa ao ano de 2019 da Secretaria de Estado da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Conforme relação a seguir, considerações e ações relativas aos impactos dos eventos extremos e irregularidades climáticas na agropecuária mineira e continuidade e aprofundamento da discussão das seguintes temáticas: considerada a não conclusão da tramitação da PEC 4 de 2019, que alternativas de financiamento à IPAMIG estão sendo adotadas, promoção da aquicultura, sua regulamentação e atuação institucional com vistas a promover a regularização ambiental e sanitária de empreendimentos nessa área, com relação a recursos hídricos, a regulamentação ambiental para aprovação e apoio à implementação de reservação de águas para fins de regularização de vazão de copos d'água, de expansão da agricultura irrigada e de abastecimento público. Com relação à defesa sanitária e sistema estadual de inspeção sanitária, ações para estabelecimentos da equivalência entre sistemas de inspeção municipais, individuais ou de consórcios no Sistema Estadual de Inspeção de Produtos de Origem Animal. E as ações de inclusão sanitária de agroindústrias de pequeno porte por meio do CISBI e celuarte Também implementação do projeto Flores para Brumadinho no município de Brumadinho e demais municípios que tiveram suas atividades agropecuárias afetadas pelo rompimento da barragem do Feijão. Com relação à produção leiteira, a implementação do circuito mineiro da pecuária leiteira. Com relação à comercialização de produção familiar, qual o desenvolvimento das ações e programas de apoio ao cooperativismo e ao desenvolvimento do mercado institucional para produtos da agricultura familiar? Com relação aos queijos artesanais de Minas, como anda a regulamentação da lei dos queijos artesanais a do selo e regulamentação de outros tipos de queijos artesanais, além do Minas Artesanal, conforme demandado no requerimento 3.493, de 2019. Com relação à regularização fundiária, o andamento das ações de regularização fundiária em todas as classes de imóvel, conforme requerimento 3.495, de 2019. E por fim, a nomeação e operacionalização de colegiados e conselhos de representação. E controle social de políticas públicas. Em votação, requerimento: os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento também dos deputados Coronel Henrique, Betinho Pinto Coelho Gustavo Santana, em que os deputados que subscrevem requerem seja informados ao presidente desta Casa os temas a serem enfatizados na prestação de informações. Sobre a gestão relativa ao ano de 2019, do Secretário de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Com relação à agropecuária e mudanças climáticas, as considerações e ações de desenvolvimento da política estadual de mudança do clima nos aspectos relacionados ao plano setorial da agropecuária. Com relação às infrações ambientais sobre a pesca, discutir a elevação de restrições à pesca a partir de critérios mais rígidos. De definição de infrações ambientais estabelecidos pelo Decreto 47.383 de 2018, com consequente penalização de pescadores, amadores e profissionais. Com relação a bacias hidrográficas, a imposição da implementação da cobrança por uso de recursos hídricos nas bacias hidrográficas do Estado, por meio do Decreto 47.860 de 2020, em oposição ao processo que vem sendo conduzido pelos respectivos comitês de bacia hidrográfica. E continuidade e aprofundamento das seguintes temáticas: a implementação do programa de fiscalização ambiental preventiva para atividades agrosilvopastoris e do programa diálogos com o produtor rural. E por fim, as providências relativas à regularização ambiental de empreendimentos aquícolas e ao convênio número 839.208/2016, que tem por objetivo apoiar a regularização ambiental. De empreendimentos aquícolas no Estado, firmado com a União. Em votação, requerimentos os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Indago aos deputados se há alguma matéria a ser apresentada nesta fase. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião.